no mundo e abara suga. Um apanha Diego. E abara suga. Um apanha Diego. E aí, Vânia, Chugu. Eu vou uma classe no guram nesse cabo, você que deu abara suga. Um apanha Diego. Queria bem pagar o sarregão. E vai, Chugu. Queria bem pagar o sarregão. Depois me gatei pro topo, não, mano. Nem me gatei pro topo, não, mano. E aí, eu dirigi a minha escola. É this boy. Mba, a coisa não é que o suga. Neji gango akam. Eh? Onye wu suga neji nego. Onye ndi sen abo wamu diwa bara suga. Mwa mpe jego. E unu bosiga chota ye ina cho. U bosiga janu kotere mo mazia. Habio zubo. Abop tange bolo ginye ha. Abolo ginye ha. Diwa bara suga.